tá começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Hoje é segunda-feira, dia 10 de junho de 2019. A partir de agora tem eu, Nilson Araújo, trazendo para você o que é notícia para você na nossa cidade, da nossa região. Participe aqui junto com a gente pelo nosso WhatsApp, as reclamações, as condições aí do seu bairro. Mande fotos, imagens. O número é esse aqui que está aparecendo na sua tela. O que acontece também nas rodovias, nas estradas, pode participar aqui junto conosco, tá certo, gente? Olha aí, continue se inscrevendo no canal da TV SB Notícias. Clique no joinha e também acione aí o sininho para que a gente possa notificar você todas as vezes que nós postarmos um novo vídeo aqui no nosso canal. Legal? Boa semana a todos e vem junto comigo então. Olha aí, a você que nos acompanha aqui no portal SB Notícias. Olá, minha gente. Olha aí, ó, teve a festa, né? A festa de Santo Antônio que aconteceu neste final de semana. Festa muito bonita. Olha, um público enorme que compareceu lá na rua Cariris, no pátio em frente. Teve no salão. Olha, foi uma festa que trouxe muita alegria para todos que foram prestigiar. E veja aí, ó, a gente já começa mostrando o público presente da festa. Olha aí, ó, no sábado à noite, hein? Olha a quantidade de pessoas já ali, né, em frente à paróquia Santo Antônio. Parabéns aí ao padre Genildo, ao também Marcelo, né, o Donizete, toda a equipe ali da equipe, né, do Festival de Prêmios, da parte de eventos da paróquia Santo Antônio e também, claro, né, ao Diácono Irineu. É, um abraço a todos vocês e nós falamos com o público presente, veja só. Conversando com o pessoal aqui, passando pela festa de Santo Antônio, conversar com a Michele. Boa noite, Michele, curtindo hoje a festa. Como é que tá sendo? Oi, boa noite. É muito gratificante, porque a trezena de Santo Antônio, né, quem participa, aí depois, ainda, depois dessa festa, amanhã vai ter o grande mingão, depois continua a festa de Santo Antônio. Então, assim, é todo o apoio da comunidade, é todo o trabalho. Então, nós esperamos vocês nessa festa. Então, é uma gratificação, né? É muito legal essa festa, que está tradicionalmente, assim, aqui em Santa Bárbara. Então, é muito legal isso. E a dupla? É a dupla sensação do momento, né? O João Paulo e André, esses meninos que são de Santa Bárbara do Oeste, têm uma história, né, muito emocionante em suas vidas. Eles estiveram se apresentando também no sábado à noite. Veja aí a reportagem, olha aí, ó. Falei com eles. Graças ao seu público, tá vendo? A festa tá lotada hoje, né? A pessoa vem em peso, né? Então não pode reclamar, não. A primeira vez aqui, então? Primeira vez da festa. Como é que tá a carreira aí? Os shows têm saído para outros estados? Como é que vem sendo? A gente já saiu muito para os estados, temos Goiás, Mato Grosso, Minas, Paraná. E aqui é uma boa parte do estado de São Paulo também. E no momento ela está mais aqui na região, por enquanto. Estamos trabalhando material novo, já tem algum tempo está preparando. E é bastante coisa para fazer, bastante show também. Então acaba tendo muito tempo para fazer para fora. Mas é só convidar a gente, viu, gente? Um pouquinho do show aí do João Paulo e André, que você acompanhou aqui no Jornal da TV SB Notícias. No domingo, olha aí, no domingo, a nossa querida Andriele Cardoso, de 28 anos. Ela que é recepcionista, ganhou um carro zero quilômetro, gente. Zero quilômetro, pois é. É, olha aí, ela ficou muito feliz. Pulou, nós temos imagens aí, ela chegando ali no palco. Ela não tinha nem acreditado que ela tinha ganhado um carro. Primeira vez que ela ganhou. E ela ficou feliz da vida. Veja aí a Andriele, moradora lá do bairro Santa Rita.
ela pensa em vender o carro, né, para quitar um outro que ela tem. Quem sabe até dar entrada num apartamento que é o outro sonho dela. O Diácono Irineu falou com a gente também. Olha aí, ó, agradeceu a todos que participaram. Hoje nós estamos festejando o 25º aniversário da paróquia Santo Antônio, da festa do nosso glorioso padroeiro Santo Antônio. E esta festa que vocês estão vendo aqui, esse povo que está aqui prestigiando essa festa, e essa renda, ô Alegria, é em prol do salão que vai ser construído ao lado da paróquia Santo Antônio. Em nome do padre Genil, do nosso pároco, que está aqui conosco há 2 anos e meio, com muita luta, com muita garra, muita força, e que Deus continue abençoando ao padre Genildo e a cada um de vocês, o muito obrigado pela presença e a presença de todo o povo de Deus que vem nos prestigiar, independente nesse momento a festa social, placa de igreja, religião. O importante aqui, nós estamos aí em uma unidade. Obrigado. Tá aí a Rádio Brasil, o portal SB Notícias, fazendo aí a cobertura dessa linda festa que ocorreu neste final de semana lá na paróquia Santo Antônio, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Olha, teve acidente, viu, nesse final de semana, aqui na rotatória da Avenida Monte Castelo. A sinalização ali da rotatória, construída recentemente na Monte Castelo. Olha aí, onde foi reforçada também ali na João Ometo, na Avenida João Ometo. Teve um acidente lá, teve um motorista na madrugada de domingo. Ele acabou se acidentando, mas fugiu do local. Ninguém sabe quem é, mas veja só a placa como é que ficou ali, ó. Agora a gente não sabe se ele ficou ferido ou não, porque ele simplesmente desapareceu. Muita atenção, né, naquele trecho ali da rotatória, lá perto da prefeitura, Avenida Monte Castelo com a Avenida João Ometo. Olha, atenção, Nova Odessa, a partir de hoje, segunda-feira, moradores da cidade precisam ter o cartão Mais Saúde. Pois é, olha aí, atenção, para fazer o agendamento de consultas com especialistas, exames e tomar vacinas na rede pública de saúde, lá do município de Nova Odessa. Desde o final de 2018, a prefeitura faz o recadastramento de todos os pacientes da cidade, já que um levantamento apontou que havia 2 vezes mais prontuários do que moradores. E a gente encerra aqui o Jornal da TV SB Notícias, agora falando do Colégio Ideal. Colégio Ideal, aconteceu a festa junina, foi a 22ª edição da festa junina do Colégio Ideal de Santa Bárbara do Oeste. Segura aí essas imagens, porque a gente vai mostrar um público muito grande também, que esteve presente. Mas antes eu quero falar para você, tá chegando o Dia dos Namorados, hein, minha gente? Tá chegando, olha aí, depois de amanhã, 12 de junho. E olha, o presente pro seu namorado, o presente pro grande amor da sua vida, você encontra lá na Conquiste Flores. Veja só esse recadinho. O Dia dos Namorados está chegando e olha, essa data não pode passar em branco, não é verdade? Tem que ter presentes, e presentes é aqui na Conquiste Flores, em Santa Bárbara do Oeste, na Rua 15 de Novembro, 1570. Veja só o que a Conquiste Flores oferece para você presentear quem você ama, quem você gosta. Tem aqui os kits em presentes, kits de bombons, kits de ursinho de pelúcia, perfumes. Aqui, gente, olha que maravilha, hein? Esse kit aqui, ó, de bombons para você dar pro grande amor da sua vida. E mais, é claro, você vindo aqui na loja, na 15 de novembro, você vai escolher uma noite especial com o seu amor ou um jantar romântico. É a Conquiste Flores com você no Dia dos Namorados. E é claro, não pode faltar também botões de rosas para você dá para aquela pessoa especial, tá bom? Conquiste Flores fica aqui na 15 de novembro, número 1570. O telefone é esse aqui, ó, que tá aparecendo na sua tela, 3463-3445. Vem para cá, vem para Conquiste Flores, Dia dos Namorados. Um abraço à Sônia,
A Sônia lá, o Cláudio, proprietários da Conquiste Flores. Realmente, né? Quem sabe dar um botãozinho de rosa, uma cesta de chocolate. Agradar aí quem você ama, quem você mais gosta. Olha, já vamos com imagens então. Colégio Ideal, ali na Avenida Tiradentes. Novas instalações, nova estrutura. Houve festival de prêmios, pais e alunos. Pessoas da cidade, outras cidades também estiveram no evento. Olha aí, ó. Ampla área de alimentação, contou com cachorro quente, churros, pastel. Pastel tava uma delícia, viu? Vinho quente, entre outras guloseimas. A equipe do Colégio Ideal agradece a todos que foram prestigiar o evento. Bom, a parte jornalística de notícias de prestação de serviço acabou, mas vem chegando ele aí com notícias do esporte, porque hoje é segunda-feira. Opa. Professor Laércio Ramos, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Cuidado pra não cair. Hoje eu gostei do jornal. É mesmo? Sabe por quê? Por quê? Tem boa notícia. Aê, é festa. Só tem notícia boa. Mês de junho, mês, né, das festas. Isso. E a Rádio Brasil, o portal SB Notícias, acompanhando aí, fazendo toda a cobertura dos eventos aqui da nossa cidade. Né? Nós vamos continuar a sua linha com notícias boas, então. Agora o evento do União Barbarense. Ah, União Barbarense venceu a primeira partida dentro dos seus domínios, em Antônio Lins Ribeiro Guimarães. 11ª rodada... E a primeira partida em casa que o União consegue vencer. Antes dos gols do União, o Rio Branco fez bonito. Foi Águas de Lindóia, venceu por 1-0 o Brasilis. O Rio Branco é líder do Grupo 3, com 23 pontos ganhos. Mas não é só líder do Grupo 3, não, Nilson. É líder do campeonato. O Rio Branco faz uma belíssima campanha, está na ponta do campeonato e já antecipadamente classificado para a segunda fase. E o União Barbarense, hein? E o Barbarense fez bonito, venceu o Jaguariúna por 2-1 em Antônio Guimarães no sábado e está vivíssimo na competição. Próximo sábado, União vai a Limeira enfrentar o Independente. É um concorrente direto, é o primeiro que está na zona de classificação, no G4. Portanto, União precisa muito, mas muito da vitória no próximo sábado. E deu um grande passo para se manter vivo na competição, vencendo em Antônio Guimarães no último sábado. Vamos ver como foi. 11ª rodada, estádio Antônio Lins Ribeiro Guimarães, primeiro tempo, 26 minutos, jogada pela esquerda, cruzamento de Luvizeto e Vitinho na pequena área fez 1-0 União. Aos 32 minutos, bela enfiada de bola de Juninho e o artilheiro Brandon bateu cruzado, União 2-0. O Jaguariúna diminuiu no segundo tempo. Aos 12 minutos, confusão na área do União Barbarense. A zaga tirou em cima da linha e na sobra, Tauan diminuiu para o Jaguariúna. Final, União Barbarense 2, Jaguariúna 1. Tudo isso para um público de apenas 90 pagantes. Olha a situação do Campeonato Paulista da Série B. 90 pagantes, uma renda de R$870. Isso aqui, ó, meu amigo Nilson Araújo, tem no bolso do paletó. 90 pagantes e R$870. Agora, bonito mesmo na nossa região, foi em Sumaré. Aconteceu no domingo pela manhã, no Centro Esportivo Estádio Vereador José Pereira, a final da 20ª Copa Metropolitana de Campinas, o Campeonato Metropolitano, entre Unidos do Pisserno e São Fernando. Aproximadamente 3 mil pessoas. É isso mesmo que você está ouvindo. Bom público. 3 mil pessoas estiveram presentes. O jogo foi muito bem disputado. Foi uma grande final. Terminou empatado em 1-1. Vamos aos gols. Vai para cá, tanque escapou na frente do gol. É perigoso, cortou para o meio. Vai bater, vai bater! Gol! Lá vem o Pisserno, já entrou na área. Bola perigosa, costurou pra cá, pra lá. Olha o toque! Gol! E aí, depois desse jogo, no final, teve a cobrança de pênaltis. A partida foi pros pênaltis. Pelo empate, o critério era os pênaltis, sem prorrogação. E nos pênaltis, deu Unidos do Pisserno. Unidos do Pisserno, 5. São Fernando, 3.
E assim, Unidos do Pisserno foi o grande campeão da 20ª Copa Metropolitana de Campinas. Futebol amador da região está de parabéns. Uma grande festa em Sumaré. Parabéns ao Unidos do Pisserno. Parabéns ao São Fernando, fazendo uma verdadeira festa no futebol em toda a nossa região. E também tivemos o Campeonato Brasileiro em ação e os paulistas, mais uma vez, muito bem. O Palmeiras, mais líder do que nunca, recebeu na sua arena o Atlético Paranaense e venceu por 1 a 0. O Corinthians foi a Belo Horizonte e não saiu do 0 a 0 com a equipe do Cruzeiro. 0 a 0 também para São Paulo e Avaí. O jogo aconteceu em Florianópolis. Agora, bonito mesmo, fez o Santos. O Santos de Nilson Araújo. O Santos de São Paulo, que bateu o Atlético Mineiro por 3 a 1 na Vila Belmiro. Mesmo Atlético Mineiro que eliminou o Santos na quinta-feira pela Copa do Brasil em São Paulo, agora perdeu para o Peixe. O Santos também vai muito bem no campeonato. Essas eram as boas notícias dos times da região, do futebol da nossa região, dos times paulistas no Campeonato Brasileiro. E eu volto a bola para você, meu amigo Nilson Araújo. Professor Laércio Ramos, obrigado, viu? Até a próxima, semana que vem tem mais. Parabenizar também a seleção feminina de futebol. Sim, 3 a 0. Poxa vida, essas meninas jogaram bem. Acompanhei. Cristiane jogou muito bem. Show de bola, show de bola. E a seleção masculina fez 7 a 0. Muita gente dizendo que revidou o 7 a 1 da Alemanha. Calma, né? Jogou muito melhor do que o Neymar. Jogou melhor sem Neymar? Esse é o Nilson Araújo. Se foi 7 a 0 sem o Neymar, você imagina com o Neymar. Grande abraço, viu? Valeu, professor. Ótima semana a todos. O Jornal da TV SB Notícias vai ficando por aqui. Outras informações você tem no portal SB Notícias. Acesse e também pela Rádio Brasil no AM 690. Ótima semana a todos e até amanhã, minha gente. Tchau, tchau. Valeu. Forte abraço.